amigos, começando mais uma viagem seguida pelo canal Corrida PC Oficial. Vamos sair daqui de Curitiba, Campo Magro, rodoviária de Campo Magro. Vamos com a gente?
muito mais bandido, né, rapaziada? É muito show de bola, né? Brincadeira, né? Quem não conhece o Luiz da Penha, né? Tem um azulzinho com branco agora, né? Meu, esse Luiz aqui tá fenomenal pra esse rap. Tô abusirando aqui, ele não sai. Lá não tem risco algum, quase o cara bateu. Rapaz, eu tô vendo de tudo. Ele bateu, nada. Ele tá vindo de ré. Não, o que tá acontecendo? Olha o que tá acontecendo. Gente, chegar no horário marcado, dar uma rezinha aqui. De lado aqui, ele não sai. Né? Dá uma rezinha, aí ele vai indo pra ele. Rapaz, que coisa, né? Não, o que tá acontecendo? Daqui, ficar parado aqui, tem que se passar. Olha lá, ele vai. Não, tá atrás, tá por cima. Meu, que tá acontecendo? Eles estão parecendo tudo mesmo desses bonecos. Que coisa! Não. Se é pra fazer uma coisa dessa, não. Vamos aproveitar a cozinha aqui, a hora que eles saírem, né? Vamos pra cá. Agora sim. Thank you.
Vai dar uma continuidade, rapaziada. A gente vai continuar a viagem daqui, a próxima rodoviária aqui no Campo Sul Paraná, também no Mataiá. Fique ligado, rapaziada. Aqui não tem entrada nenhuma por trás. Só um calçadão. Aqui não dá pra entrar com eles. Vamos pela frente. Deve ter uma entrada pela frente, então, se não é por trás. É lá pro outro lado, lá. O cara passa despercebido aqui, se não conhece, hein? O que aconteceu comigo? É a primeira vez que eu tô vindo aqui nessa rodoviária. É uma rodoviária grandinha, né? Que não tem valor. Nossa,
estado do interior que é pedraninha. Não é grande como uma cidade normal, né? Uma cidade urbana, né? Vamos entrar aqui. Ah, o passe despercebido, cara, esse mal. Eu passei totalmente. Passei totalmente despercebido. Muita chuva também. O gráfico, né? O gráfico bandido, hein, rapaziada? Deixa nos comentários o que você achou. É vai ter continuidade a viagem. Então, rapaziada, foi a viagem de hoje. Espero vocês terem gostado. Foi com a linha direta, ônibus da Penha. É o ônibus linha direta que só para nas rodoviárias, não na estrada para pegar passageiros, só na rodoviária. Ponto de ônibus não, só na rodoviária. Linha direta aqui com a Penha. Espero que vocês tenham se sentido confortável nessa viagem. A nossa alegria aqui é expor, botar todo o sentimento de alegria para todos vocês. Vocês são os nossos amigos do coração. Vai ter a continuação daqui. Daqui a gente vai para outra rodoviária aqui no mapa Sul Paraná. Eu vou mostrar para vocês, tá? Para quem não conhece as rodoviárias, valeu? Rodoviária aqui do mapa Sul Paraná foi a viagem de hoje, seguida pelo canal Corrida PC Oficial. Com a linha direta do ônibus Penha, levamos a rodoviária de Campo Magro os passageiros. E daqui nós continuaremos, assim se Deus quiser.